Kevin Opa. Porque é na categoria feminino Elite. Roberto Opa. Completando as 4 voltas de 1 hora e 27 minutos. É, Roberta, parabéns aí. Fernando aí. Elite masculina é o Sherman Teja de Paiva, Rock Mountain, completando o pódio da categoria Elite masculino. Tá vendo aí o Miguel? Chegando aí. Quinta colocado. Thiago Arueira. Equipe Merida. Thiago Arueira. Quinta colocado na categoria Elite. Tempo de prova. Elite. Menino. Juliano Machado. Terceira colocada na categoria Feminino Elite. Entrando as meninas, Zé Luiz Neto, campeão da categoria 123. Aí, se encerrando, entrando então. Roberto Marques da Silva, Juliana de Souza, Leandro Fugna, dois caras de ação mais light. É 600. Veja aí, Júnior de Santos.
é o sistema. Hello, Barone.